Equipe de louvor do reino, cumprimenta a todos com a paz do Senhor, amém? Glória a Deus. Operou muitos milagres, era mesmo filho de Deus, morreu numa cruz, mas ressuscitou, ele está vivo, vivo.
Obrigado, Jesus. Quantos estão sentindo a presença de Deus nessa noite? Feche os seus olhos, levante as suas mãos e diga: Senhor, eu sei que eu nunca estarei sozinho, porque o Senhor está comigo. Quantos podem glorificar nessa noite o nome de Jesus? Não me sinto só, por sua graça estou em morada, e me acolheu, tudo mudou em mim, tudo mudou em mim. Não me sinto só, pois sua graça achou em mim morada, e me acolheu, e me acolheu. Então aquele paralítico, eu imagino, persistente, ele não desistiu. E depois de 38 anos,
dizer que quem tem um encontro com Jesus, ele pode esperar o tanto que for, ele pode ter passado pela tribulação que pode ser a maior do mundo, mas quando ele tem um encontro com Jesus, o mestre vem, e ele está aqui nessa noite, e ele está perguntando para você o que você precisa. E eu quero te dizer que o que você precisa nessa noite, ele tem para te oferecer. Levanta e anda. Levanta e anda. Então levante as suas mãos. Levante as suas mãos. Porque este está aqui. Meu jugo é suave.
Glória a Deus. A presença maravilhosa do Senhor nesta noite. Glorioso é o nome do Senhor. Queria apresentar os visitantes em nome de Jesus. Nosso pastor está com um dente arrancado aqui, né? Glória a Deus. Pastor Daniel e a sua esposa